Olá, minha galera. Aqui é a entrada de Cajueira, Alagoas. Para quem não conhece, fazer esse pequeno vídeo aqui mostrando um pouquinho sobre Cajueiro, Alagoas. Aí, ó. Aí como é. Tá vendo, ó? Esse desenho aí, esse pé de caju maravilhoso que fizeram. Entendeu? Esse senhor aí sentado, ó. Tá vendo, ó? Olha aí. Os animais aqui, ó. Tá vendo, ó? Aqui é Cajueira, Alagoas. Aqui é a Praça do Padre Cícero. Ó. Tá vendo? Ó. Cajueiro, Alagoas. Cidade que eu moro hoje, ultimamente, é aqui, essa cidade aí. Ó. Olha lá, pé de caju. Hoje, sexta-feira, eu deixo um abraço para todos os amigos. Ó. Vendo aí, galera? Cajueira, Alagoas. Bom dia. Um abraço a todos. Chegada de Cajueiro, para quem não conhece. Tem esse animal enorme aí, desenhado aqui. Tá vendo? E aqui, esse pé de caju, com esse senhor sentado ali. Tá vendo? Cajueira, Alagoas. Um abraço, galera. Bom dia.